Se o tema é arte, nada como iniciar o evento com uma apresentação musical de qualidade. O sol já vai caindo e o seu olhar. Depois da cerimônia de abertura, hora de discutir as questões que preocupam os arte-educadores, tanto os que já atuam quanto os futuros profissionais. Entre elas, a desvalorização do ensino de arte nas escolas. Sempre, né? É importante a gente buscar mudar a questão da realidade, buscar a valorização da arte dentro desse contexto e dentro do contexto com os alunos e da própria sociedade. Entender que arte não é um momento de descanso, de intervalo, né, entre as outras disciplinas mais sérias, mas que a arte ela vai fazer parte do desenvolvimento e do crescimento pessoal de cada um desses alunos e da importância que ela agrega também com as outras disciplinas, né? Aluna de artes visuais da Unesp, Mariane concorda que é preciso valorizar mais os professores da área. Ela também ressalta a necessidade de prestigiar mais os temas ligados à cultura brasileira nas salas de aula. Se nós olharmos por uma perspectiva histórica, nós temos sempre a valorização da arte dos nossos colonizadores. Ou seja, a arte indígena ela nunca é retratada, a arte afro nunca é falada. Então, primeiro é essa discussão de o porquê de certas especificações da arte são mais valorizadas do que outra, que vem de um caminhar histórico que é muito problemático, que acaba enfatizando o preconceito, acaba até dando base para discursos de ódio. Esta foi a primeira vez que a Unesp organizou o Encontro de Arte Educadores do Estado de São Paulo. Uma das palestras do dia falou sobre a importância das artes na formação humana e social dos alunos e como o contexto histórico-social pode ser trabalhado nas salas para combater preconceitos. Para a representante da FAEB, a Federação dos Arte Educadores do Brasil, é de extrema importância discutir esses assuntos com a comunidade acadêmica, principalmente no atual momento político do país. A universidade dispõe de um recurso, atende o Polo de Arte e Educação, e a universidade, como é um espaço público e do pensar, né, da universalização do pensamento, ela é fundamental para essa divulgação. É o lugar certo para a gente divulgar, refletir e sim, a gente trazer essas discussões para que a gente possa levar para depois no nosso encontro, que vai ser em novembro, da federação. A ideia de trazer o encontro para o Unesp partiu da coordenadora do curso de Artes Visuais. Tudo que nós vamos discutir neste evento hoje fazem parte de um debate extremamente atual. São questões pertinentes não apenas para a formação, mas para a nossa práxis pedagógicas. Então serão debates bem profundos sobre a questão política, da sala de aula, questão política da educação, sobre a formação do professor e tudo isso a partir do olhar da arte educação. Futura professora de arte, Laís atua no projeto Arte na Escola em Bauru e vê com otimismo os frutos das discussões realizadas pelos participantes do encontro. Acredito que a democratização da arte é muito importante, principalmente porque nós aqui dentro sabemos da importância dela, mas isso muitas vezes na escola e até mesmo na sociedade acaba se perdendo. E aí essa democratização mesmo, e essas discussões vêm para conciliar a política e o ensino das artes na escola, que eu acredito que tem uma conexão muito grande e é meio que inseparável.